Neste vídeo de Terraria Expert, enfrentaremos o Duke Fischerum pela primeira vez no mapa, usando um método incomum de movimentação. Oi, eu sou o Lucan e sejam bem-vindos de volta ao canal Press Kit to Play para mais um vídeo de Terraria Expert. Nesse vídeo, galera, vamos fazer uma experiência bem maluca que tem tudo para dar errado, mas mesmo assim vai ser uma experiência que pode ser interessante, que eu já tentei fazer uma vez, inclusive, na série Terraria X, né? Não Terraria Expert, Terraria X, que seria uma série justamente para fazer experimentos apenas. Enfim, o que eu vou fazer aqui é enfrentar o boss Duke Fischerum dentro d'água. Não! Blood Moon! Ah, meu, eu tô conversando com a galera e de repente vem a Blood Moon! Mó justo aí, hein, pra deixar as coisas mais, um pouquinho mais tensas. Pouca coisa mais tensa. Enfim, estamos numa área aqui, extrema do meu mapa, área esquerda, né? E olha só a loucura do Lucan. Olha só o que eu fiz com o oceano! Eu inundei o oceano! Você já viu alguém inundando o oceano? Então, o Lucan conseguiu, ele teve a moral. Ficou um tempo desgraçado jogando água aqui numa área que eu separei do oceano. Então eu levantei esse paredão, fiquei aqui nas bordas internas jogando água com aquele baldinho de água infinita. Demorou um tempão pra juntar toda essa quantidade de água, mas tá aqui. E como que eu vou enfrentar o Duke Fischerum dentro da água? Esse que é um boss oceânico. Eu vou enfrentar ele dentro da água utilizando o item que fizemos no vídeo anterior. Por isso que eu quis mostrar ele. Esse daqui é o Celestial Shell. Certo? O Celestial Shell, ele vai transformar o personagem em uma espécie de criatura aquática bem interessante, né? E eu posso colocar este item no lugar do que eu estou utilizando como asa. Eu não mostrei pra vocês, mas estou utilizando o Hoverboard para voar. Hoverboard a gente faz com almas do dragão e algumas barras de Shurumite. Acho que são 12 ou 18 barras. Uma quantidade entre esses dois extremos aí. É bem tranquilo, né? E é um item legal que pega uma altura razoável, mas tem um deslize lateral muito bom. Mas o foco não é ele. O foco é a nossa nova concha celestial. Esse item que tá aqui transforma a personagem numa criatura aquática. Ela não tá tendo essa transformação aqui, visivelmente, porque ela não está com o visual ativado. Mas se eu ativar, aí a personagem se transforma aqui num bichinho aquático. Só que tá bem escuro, vai ser bem difícil você enxergar alguma coisa aqui. Algum tipo de criatura aquática. Enfim, vou desativar o visual, vou deixar a personagem no visual gótico, Mimi Gothic Edition. Deixa eu pegar aqui esta parada e voltar para o topo. E eu vou tentar enfrentar o Duke Fischerum 3 vezes, tá? Eu acho que eu vou falhar nas 3, mas eu vou tentar 3 vezes, todas baseadas assim, um pouquinho mais na defesa, né? Uma coisa assim, até que apelativa no ponto de vista da defesa. Mas pra tentar sobreviver, porque eu também não sei como que tá o Duke Fischerum no modo expert, né? A gente tem que, né, ponderar este ponto. Mas eu estou esquecendo de um item aqui. Eu vou voltar pra minha casa pra pegar rapidinho. Na verdade são 2 itens. A caixa forte, pois os itens das outras classes que eu utilizarei quando o Duke Fischerum está no caixa forte. E também eu estou esquecendo de outra coisa que eu já esqueci. Eu esqueci do item que eu lembrei que eu tinha esquecido. Como que pode isso? O que, que é mais que eu esqueci, Luca? Tenta lembrar. Meu Deus, eu não acredito que tá acontecendo isso. Beleza, estou com o caixa forte em mãos. Era só o caixa forte mesmo. O outro item... Olha só como assim, velho. Olha o dragão! Meu Deus, que confusão, né? Eu não tô sem poder voar. Eu não posso voar. E vem dragão, como que pode um negócio desse? Eu não posso voar, dragão. Para de apelar com a minha pessoa. Eu estou sem asas. Vai embora, dragão! E dropou o mapa do pirata ali, né? E o item que eu tinha esquecido, que eu achei que tinha esquecido, mas na verdade eu não tinha esquecido, era a luva que traz um bônus de defesa. Mas já tô com este item aqui, né? Que no caso é esse aqui. Flash Knuckle. Se bem que eu estou refletindo comigo mesmo agora, e eu lembrei que eu preciso encantar a Celestial Shell, né? Esse é outro quesito que eu deveria ter visto também. Então volta o Lucan pra casa de novo. Isso é excelente, é surreal. Só o Lucan pra fazer essas coisas, cara. Só o Lucan mesmo! O negocinho é caro de encantar, hein? Poxa vida, vem um encantamento bom aí, pode ser de ataque ou de defesa, mas movimento speed... Não, movimento speed não. É o meu dinheiro! Vem alguma coisa boa! Aí. Critical Strike vai ficar isso. Eu não vou gastar mais dinheiro não. Meu Deus do céu, é muito caro encantar isso aqui. E vamos lá, né? Parece que finalmente podemos ter nossa treta absoluta. Vou usar 5 poções apenas pra ajudar. A Rage Potion, Life Force Potion, Duration Potion.
Iron Skin e Regeneration. De acessórios, como eu disse, vai estar voltado para a defesa. Eu tô em dúvida se eu fico ou não com bônus de ataque, mas não vai ficar assim mesmo. E, na verdade, eu vou ter até que abrir mão de alguma coisa aqui para poder colocar Charm of Myths, hein? Eu acho que eu vou tirar Black Shield, né? Porque eu acho que no back não vai fazer muita diferença aqui no nosso cenário. Eu espero que não. Vamos lá, né? É uma experiência, uma possibilidade. Vamos ver o que vai acontecer aqui contra o Sr. Duke Fisheron. E nós utilizamos aqui essa versão nadadora da personagem. Ela desce rápido, né? O problema é subir. Duke Fisheron tá no expert também. Vale sempre a pena lembrar este detalhe. Eu não sei como que é a batalha com ele no expert. Eu sei que eu não posso sair do oceano com ele. Isso não pode acontecer. Eu tenho que ficar sempre na área do oceano, senão pode dar ruim. A isca para invocar o boss já está aqui no meu inventário, que é a Trophy Horn, com seus 656 Byte Power. E vamos lá, né? Meu Deus! Deixa eu tomar os... Pera aí, muda de... Eu esqueci de um detalhe. Vou pegar esses buffs aqui das máquinas que estão aqui, né? Ah, garoto, agora sim! Vamos ver se eu vou conseguir puxar o Duke Fisheron aqui de cima também, né? Porque tá tão alto essa parte aqui, quando esse jogo vai considerar o oceano mesmo. Vamos lá, Duke chamado, tomei as poções, estou aqui brincando na parte aquática. Ele me acerta mesmo assim, velho, ele é muito rápido. Vou descendo com velocidade. Estou usando talvez um item não muito propício. Vou usar agora o martelinho do Golem, que ataca bastante, é interessante. Sobe, sobe, personagem, sobe. Ai, levei hit. Deixa eu tomar uma água já. Uma água? Caramba, eu tô na água. Tem que tomar uma poção. Cadê a poção, meu? Tomei a poção, não? Eu apertei o H. Foi, agora foi. Lucan não tá esquivando direito. Vamos tá, puxar a vida aqui com as faquinhas do Vampir. Duke, fica quieto que eu preciso puxar uma vidinha contigo, rapaz. Eu vou descendo aqui, ó. Na descida, a velocidade é alta. Na hora de subir, é um pouquinho mais complicada, né? É menor a velocidade. Talvez não dê certo por causa da subida. Talvez se eu estivesse utilizando aquele aparato ninja, eu conseguiria esquivar do Duke, né? Quem sabe? Não sei também, é uma probabilidade. Vou continuar aqui, mas... enchendo o HP do que tudo. Daqui a pouco reseta o tempo de cooldown da poção. E aí eu arrisco mais um outro tipo de ataque, né? Depois que eu consigo tomar a poção. Se bem que já tá bacana já por enquanto, né? Deixa eu usar aqui só algumas ferramentas lindas que podem causar dano. Vamos na Influx aqui. Só que a Influx é difícil de acertar nesse maldito peixe louco. Ele é muito rápido, velho. Ele é muito insano. Fica quieto! Fica quieto! Lucan não sabe pra onde olha, não sabe o que ataca, não sabe o que faz. Mas até que tá, né, progredindo por enquanto. Só que daqui a pouco ele fica ali, possuído edition. Isso que eu tava com medo, dele ficar possuído. Esse bicho possuído é o capeta, né, que novidade, né. Logo, né, se ele tá possuído, ele só pode ser uma coisa, o Jumbo. Não tem muito o que fazer. Vamos ficar aqui do lado das tochas, né, porque... das tochas não, das fogueiras, porque as fogueiras, elas trazem um bônus de HP, assim como as lanternas. Eu acho que morreu um dragão aqui que eu nem vi, eu peguei uma alma do voo agora, que eu não sei nem de onde que veio essa miséria. Enfim, o boss tá caminhando pra sua derrota, hein. O boss tá caminhando pra sua derrota, apesar de não estar acertando muito ataque, ele tá caminhando pra derrota, só que eu também não estou numa situação muito boa. Vou começar a curar um pouquinho agora, né. E olha só, apareceu o dragão, é impressão minha, velho, apareceu o dragão agora. Sério, é um dragão. Sério mesmo, dragão? Duke, fica quieto, Duke. Eu não consigo nem enxergar. Cadê o bicho, velho? Cadê o Duke? Ele tá muito rápido, velho. Duke! Mano, o bicho tá muito rápido. Como que eu vou acertar ele? Mano, eu não tô enxergando. Na água não tá dando certo. Ou será que é o efeito dele ficar invisível, pegar teleporte e virar Satanás? Caramba, como que eu vou fazer agora? Vamos usar o martelinho aqui pra ver se a gente acaba com a briga. Porque o martelinho sabe onde ele tá. Eu não sei onde ele tá, mas o martelinho sabe. Então o martelinho vai pra cima do boss. Caramba, velho, o boss some. Boss, morre. Morre, boss. Não, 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 não quero morrer. Não, não, ele tá quase morrendo, morreu. Conseguimos. Muito bom, muito bom, muito bom. Deu certo a experiência aquática, né? A experiência subaquática aqui. Deu um sufoquinho assim, né? Deu um aperto no coração, um pouco de medo em certos pontos. Mas no final das contas, conseguimos o nosso resultado, né? Que é a vitória sobre este peixe dragão porco maldito do além. Eita, meu coração. Ok, tá tudo bem, tá tudo bem. O que a gente ganhou? O que a gente ganhou? Eu quero saber. Veio o saquinho do Duke. E aí, Duke, o que você dá de presente pra gente, rapaz? Ha! Eba, ganhamos um Shrimp Truffle. Um cogumelo chimpado. Não sei nem o que é Shrimp Truffle. Esse daqui é o item expert exclusivo do boss. Olha que coisa excelente. Mais um item para a coleção do set expert. Nosso
penúltimo item, né? Antepenúltimo item diferente. Um acessório que invoca uma criatura. Parece uma montaria. Vamos ver. Tchau. Já ficamos muito tempo com o senhor unicórnio. Tá na hora de mudar um pouquinho, né? Vamos ver qual que é a nova montaria. Eita! Até o poico também, o poico dragão. E ele voa infinitamente, é? Vamos ver. Eu pulei um pouquinho aqui, tá voando. É um peixinho. É um rapaz que parece que voa infinitamente. Legal, é quase até que um substituto à nave espacial. Só que talvez não seja tão bom ou tão melhor. Não sei. Eu sei que esse negócio funciona bem dentro d'água, por causa da sua descrição. Vamos ver. Olha só, velho. É dentro d'água que o negócio se mostra realmente funcional. E caramba, essa arena então vai funcionar muitíssimo bem agora, né? Vendo por esse lado, essa arena vai ser ainda melhor utilizando esse cara. Nem vou precisar mais, então, do Shell. Vou colocar aqui mais um item de defesa. E agora a gente tem uma montaria muito rápida debaixo d'água. Ah, eu esqueci, eu não posso tirar o Shell por causa do tempo de respiração, né? Ou eu posso, né? É só ficar de olho nessa variável, né? Eu luto com o bicho aqui em cima, né? De repente eu vou lá, subo e recupero o ar, depois desço de novo. É, pode funcionar. Vamos aceitar, né? Só que agora vamos largar o set ofensivo melee. Vamos usar um set ranged. Como eu disse, eu quero testar todos os sets aqui durante combates contra esse rapaz. A diferença é que agora a gente tem este brinquedo de voador novo. Tentativa agora vai ser o set ranged. E só para completar a informação, a gente também recebeu aqui um Mystic Hazardblade Typhoon, que é uma arma mágica excelente, muito importante para os eventos lunares, principalmente para a Frostmoon. Fica aqui que essa menininha vai ser utilizada ainda nesse episódio. Vamos agora lutar contra o Duck Fisheron, utilizando um set ranged. Apenas duas armas eu vou deixar aqui, dando total prioridade a Channel Popper, que nós já utilizamos em outras situações aqui. Eu vou dar bônus de ataque ou não? Eu sinceramente não sei se eu invisto mais em defesa ou em ataque. Eu vou investir um pouco em ataque também. Eu vou tirar o escudo e colocar o ataque porque a nossa defesa está inferior, então o combate vai ser até mais difícil, provavelmente. Ai, vamos lá, que medo. Eu posso pescar em cima de uma montaria? Posso, mas não puxa ainda não. Deixa eu pegar os brindes aqui, as máquinas, os bônus. Vamos puxar o peixão e depois que eu puxar o peixão, eu invoco os buffs. Ah, meu Deus! Tá aí, buff na mão. E agora Channel Popper. Channel Popper e o peixinho super veloz aqui. Vem, bicho! Você acha que pode vir atrás de mim? Meu Deus, esse tiro é muito retardado. Usar esse tiro aqui é meio loucura, né? Boa, boa! Vamos infectar o boss de forma louca. Eu tenho que sempre estar com o mouse em cima do boss. Independente se o tiro já foi disparado ou não pra essa máquina aqui, pra essa arma funcionar do jeito melhor. Meu Deus, tá chovendo golfinho! O tubarão, né? As pragas errantes que o bicho invoca. Venha, meu amigo, vem aqui, venha perseguir. Olha só, a HP dele já tá numa situação não muito legal. Vamos usar um pouco a 12 agora, né? A 12 que tem um tiro um pouco mais direcionado, talvez seja melhor pra gente. Vamos usando a 12 com balinhas de Chlorophyte, que são as balas verdes, teleguiadas, como vocês estão vendo. Meu Deus, tufão na minha cara. E agora vai vir a transformação demoníaca extra plus satanás que esse cara tem, né? Putz grilo, caramba. Vamos voltar, vamos subir, pra subir rapidinho também. Sobe, meu HP não tá bom. Para de me agredir, cara. Para de me agredir, peixe. Não, eu vou morrer. Meu Deus, morri no tufão. Essa é uma desvantagem de jogar dentro d'água. Nós não podemos enxergar o tufão d'água. Droga! É, não deu com o set ranged. Não deu. Mas tudo bem, né? São testes divertidos e desesperadores. Ok, vamos agora para o set mágico e terminar nossa trinca de testes aqui. O problema do set ranged é que a gente não pôde utilizar o buff mais interessante da armadura Shinomite, que consiste no personagem ficar parado, né? É muito difícil ficar parado. Eu acredito que o bônus do Shinomite até funciona, ó. Se a gente estiver utilizando o nosso hookzinho aqui, ó. Tá vendo? Até funciona, mas com montaria o negócio não funciona. É, com o hookzinho vai. Mas com a montaria, sem chance. Tudo bem. Eu não vou chorar. Não vou chorar muito. Ai, que depressão. Vamos lá. Set mágico agora. Pautado na recuperação de vida.
né? Um set mágico voltado para a recuperação de vida. Então vai ser um combate longo e espero que não mortal. Vamos ver como vai ser. As armas que serão utilizadas serão a Laser Machine Gun, que é uma arma mágica dropada pelos alienígenas. E vamos usar o livro que está aqui também, né? O Misk Hazardblood Typhon, que ganhamos com o próprio Duck. Será que vai funcionar isso aqui? Tomara que sim, né? Vamos ver como vai ser este combate. Lembrando que acessório mágico eu só vou utilizar um bônus simples de ataque. Só que isso aqui tá com 4 dano. Ai, meu Deus, eu tô com nada de defesa. 49 de defesa. Eu acho que também não vai dar certo não, viu, produção? Anota aí que eu acho que o Lucan vai morrer. Mesmo assim, tentarei, né? Vamos ver como vai ser essa loucura. Invocando nova montaria. Pegando os bônus. Beleza, pegando a vara de pescar. Chamando o peixe Satanás. Foi, tomando os buffs. E que comece mais uma treta. Toma laser. Toma laser na tua cara, seu bicho. Laser. É só ficar tomando poção e ficar no laser aqui infinitamente. Talvez seja isso que eu tenha que fazer, né? Vamos ver se funciona. Minha vida tá recuperando, eu nem tô vendo. Tá, tá recuperando. Tô no limite da vida. Não consigo nem perder a vida. Só que, né, o ataque fica fraco, fica defasado. Devido aos debuffs que o Spectral HUD traz a personagem. O Spectral HUD é esse que é responsável por trazer, né, a capacidade de cura. Então, não tem jeito, né? Uma coisa acaba atrapalhando a outra. Ou você cura, ou você causa dano. No caso aqui, eu estou preferindo a cura. Como eu disse, a intenção era sempre fazer uma estratégia mais defensiva. Vou usar um pouquinho do brinquedo do próprio boss, só para ver como vai funcionar. É, isso aqui não tá funcionando muito bem contra ele, não. Ou tá. Não funciona tão bem que nem a metralhadora, não. Vou voltar pra metralhadora. Volta a metralhadora mágica! Iguaria linda do mundo alienígena que veio com o Martin Saucer. Bom, tá de boa, né? Tá sendo o combate mais de boa de todos. Tá sendo o mais tranquilex, o mais relax. Tô conseguindo acertar a boss de boa. O problema vai ser quando ele se transformar, né? Não é que ele virar a caipora satânica extra plus do mar. Aí a gente tá perdido. Enquanto isso não acontecer, tá tudo bem. Vamos acabar com o peixão. O peixe vai se desfalecer. O próprio oceano gigante que o Lucan criou. Cadê o peixe? Nem sei onde ele tá. Peixe, para de roubar, peixe. E agora ele se transforma de novo. Olha lá. Isso que não pode. A produção não pode permitir uma coisa dessa. Ficar invisível, não. Ele fica invisível na da teleporte, velho. É uma parada muito obscura, mano. Muito apelativa essa transformação dele. Mas ele morreu! Muito bom, vou pegar os drops. Dá licença que esses drops é meu! E conseguimos, né? Apenas o set ranged não se deu muito bem, porque o set ranged, ele sozinho, você jogando sozinho, principalmente o Shiro Might, realmente não funciona bem. Você precisa ter alguém pra ficar tancando o boss enquanto você pega o seu bônus de Shiro Might e ataque. Por isso que sempre acaba sendo defasado nos vídeos aqui, quando eu tento utilizar o set de Shiro Might. Fora também, né, que o Lucan não joga aquelas belezas com o set de Ranged, que também atrapalha, né? Mais uma paradinha, ganhamos uma Bubble Gun, outra arma mágica bem interessante de usar. Talvez nem tanto, mas tá aqui. Novo brinquedinho, mais um Shield Truffle, mais um é interessante. Nós já temos o nosso peixe boi voador. Vamos dar uma pintura phaser em minha nova montaria. Olha só, o peixe ficou... Não combinou não, vou falar a verdade, o peixe ficou psicodélico. Vamos deixar o peixe meio abrasileirado, né? Verde e amarelo, coisa linda! E é isso aí, galera. Eu vou encerrando esse vídeo, né? Fizemos experiências interessantes. Conseguimos matar o Duke Fisheron nessa arena sobre-aquática, né? Aquática colossal que eu fiz aqui. Eu fiz até umas plataformas laterais aqui porque eu não estava botando fé que ia dar certo. Eu pensei, não, já vou colocar nas plataformas, porque depois a gente tenta infectar o boss usando as plataformas de forma mais corriqueira, né? Utilizando a poção de gravidade, não sei, enfim. Eu ia usar esse lado, né, da arena pra matar o boss de verdade, mas nós conseguimos. Nós conseguimos utilizando mesmo o lado aquático da brincadeira. Que foi bem legal, né? Uma ideia diferente e que funcionou, que é mais incrível. Só tirando algumas dúvidas que as pessoas sempre têm. Eu já comentei, mas vou comentar de novo. O que eu usei para adicionar água aqui foi o balde de água infinita que adquirimos com o quest do pescador. Beleza?
Sempre quando eu falo desse bode, sempre alguém pergunta como consegue. Agora dando uma esclarecida. Espero que vocês, galera, tenham curtido este vídeo incrível. E se vocês gostaram, não esqueçam do joinha e do compartilhamento para dar aquela força. Se vocês não puderem ajudar, não tem problema. O importante é que vocês continuem acompanhando o meu trabalho aqui no Press Play. E é isso aí. Muito obrigado a todos que acompanharam o vídeo até aqui. Um forte abraço e foi! Valeu!